Uther contra Gul'dan. Sua alma será minha. Lutarei com honra. Apresentando-me para o serviço. Pode montar. A luta. Apresentando-me para o serviço. Atacar! A luta! Minha mão está cheia demais. A luta! A luta! Apresentando-me para o serviço. Atacar! Tá feito. Apresentando-me para o serviço. Os portões estão abertos. Apresentando-me para o serviço. Segue as regras. Morra! A luta. A luta. Seguem eles.
Tá vendo o triplicado? Tá vendo o triplicado? Pela justiça! Os portões estão abertos. Porra! Pela justiça. Desta vez.